Muitas pessoas buscam dizer que os primeiros capítulos de Gênesis são metáforas, ou como um relato poético. Mas os capítulos iniciais de Gênesis seria poético? Devemos entender que termos poéticos têm construções poéticas, e textos literais têm construção narrativa direta. Fazendo pesquisa de forma escrita, vemos Gênesis como um relato extremamente descritivo. Construções poéticas não são determinadas no texto. Isso seria padrão, por exemplo, nos escritos suméricos do conto de Enuma Elish. A construção é poética, o que não ocorre em Gênesis. A primeira definição é: no princípio, criou Deus os céus e a terra. O termo princípio, no original em hebraico, define a primeira coisa que ocorreu. É como uma ordem numeral, como primeiro, depois segundo e assim por diante. O termo Deus, que no hebraico vem do significado de poder, a palavra Deus no verso define um plural para poder. Poderíamos dizer que o termo Deus aqui no verso é literalmente o Todo-Poderoso. O termo criar no hebraico vem diretamente do sistema de formar algo, dar forma a alguma coisa, e define céus e terra, em que diretamente no hebraico definiria acima e o que é firme. De certa forma, a tradução correta de um texto extremamente antigo jamais poderia possuir uma linguagem complexa. De fato, o texto seria assim: primeiro, o Todo-Poderoso formou acima e o que está abaixo. E assim, vemos no modo hebraico um sistema bem narrativo. De certa forma, o texto nesse ponto não vai contra o conceito teórico do Big Bang ou qualquer outra teoria científica, pois nas teorias científicas não define o antes do Big Bang. Assim, no primeiro verso, não temos definição de um verso poético. Já no segundo verso temos: era terra sem forma e vazia, trevas cobriam a face do abismo e o Espírito de Deus movia sobre a face das águas. A primeira oração é claramente descritiva, ficando o termo Todo-Poderoso e Espírito como possível poesia ou não. A questão é definida se os hebreus consideravam o Espírito de Deus como um fator literal. E claramente temos que o Espírito de Deus, na cultura hebraica, é definida como um conceito literal e não poético. Na descrição do verso, a terra era formada por água, ou seja, poderíamos ver um planeta com água em sua superfície, como um enorme oceano, e que Deus estaria em sua superfície. A questão é: podemos aceitar que a Terra era de fato assim? Primeiro, o verso 1 diz que primeiro foi feito os céus e a Terra, mas não diz quanto tempo é esse primeiro. Uma pessoa pode dizer: primeiro eu lavei o carro. Ora, isso não diz que instantaneamente o carro foi limpo, diz apenas que primeiro ele lavou o carro. O verso em 1 disse a mesma coisa, ou seja, não diz quanto tempo demorou para fazer os céus e a terra, mas define que primeiro foi isso que foi feito. A questão da terra sem forma não está falando de uma visão do espaço, mas uma visão da superfície. Assim, a terra era um grande oceano. Os planetas, com um certo tamanho, têm a capacidade de reter gases e condensar formando líquidos. Assim, teríamos normalmente um planeta com camada gasosa, com outra camada líquida e outra sólida. Com essas camadas, a luz do Sol não é visível na crosta da Terra e assim, quem se encontra na superfície do planeta vê um local escuro. Essa é a forma do planeta definida em Gênesis 1. Se você busca mais conteúdo de diversas áreas, visite o site reformadoresdasaude.com. Novidades e conteúdos detalhados podem ser encontrados lá, com sistema de pesquisa e organização de texto e vídeo.